A frase do dia aí, ó. Nem sempre o que reluz é ouro. A prata, ela vem do bronze, bronzeado do prata. Deixa o like e compartilha a Fala sabedoria. pessoal, começando mais um vídeo. Já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Estamos aqui, ó. Quem viu até o final já sabe, né? Que a gente vai verificar o Walmart, mano. A gente vai tentar roubar isso aqui hoje, tá ligado, velho? Já tô aqui escorado, esperando as mulas chegar. Já tá ali, já, ó. Um Papai Noel e um duende, mano. Não, falei pra vir disfarçado e os caras vêm de Papai Noel e duende, mano. Tô aqui, Vou patrão, até de dar tô um vindo na moita. tiro, velho. Esse aí é um belo disfarce, vocês vieram, hein? Ou era pra vir disfarçado? Vim de Papai Noel e de Ah, pô, duende não ajuda em nada, mano tá? tudo sucateado no bagulho. Puta que pariu, a gente vai verificar aqui o local. Tá bom, qualquer coisa fala que é Natal, já tá chegando. Puta que Tá, pariu, cara, cheguei. bicho mula do caralho, velho. Já Ou deixa o era like isso, era logo um no patrão, início, hein? Se mas tudo inscreve bem. logo no canal desse desgrama aí, mano. Vambora, vambora, vamos pegar logo 200, 330 mil. Vambora, bora. Divulgue pra sua tia aí, caralho. Mano, aquele Walmart ali. Deve dar uma grana boa, tá ligado? É isso que a gente vai verificar agora. Esperando os moleques chegar. A gente vai olhar todos os lados aqui pra saber quem fica Meu lá de Deus, agora que eu vi, fora. mano. Pra Agora quem que eu fica do vi, lado velho. de dentro. Olha. E aí, Tô irmão? esperando aqui. Papai Noel, seu ajudante aqui. Boa, boa. Qualquer coisa vocês vão trabalhar aí no Walmart, né? É, mas Tranquilo, aproveita o país e entra tranquilo. no meu colo. É isso Ih, aí, rapaz. pô. Ah, É. vamos entrando, não vou esperar esses moleque mula, não. Vai não? Bora então. Pô, Vai. meia hora, o Agora cara, eu entrar. falei pra não vir pra ponto de madeira, ele sai, quebra, morre, porra. Cara, Não. eu fui o último a chegar, o primeiro a sair. Foi Não é isso que eu foda. falei pra Vera, velho. A gente foi o último a Isso. Acende sair e cigarro, ficamos joga o primeiro cigarro na aceso posição, aí pra mano. botar fogo, boa, boa. Tá, Aí, boa. então, a parada é o seguinte, mano. Dá pra pegar aí, tá ligado? Ó, tá, é final de semana, não tem ninguém, ó. Vazio. Opa! Tem ninguém não, Opa! tem ninguém não, tem ninguém não. Tá vindo, cachorrão? Então, a parada é o Ué! seguinte. A gente tem que Falou. adivinhar aonde que tá a parada pra roubar, tá ligado? Tá, Tem entendi. que ver locais pra poder ficar aqui dentro. Tem local pra ficar lá fora, se quiser, né? Que pode ficar uns carinha lá fora também. Tem que ver qual tática vai usar. Cara, tem muita coisa pra roubar aqui, ó. A gente entrar aqui pra roubar, a gente vai roubar o sucrilho, hein, velho. Eu gosto de Pô, sucrilho, velho. cara, vou te falar mais aqui, olha aqui. Ah, Bebida é caro. Cheetos, velho. Cheetos. Bebida, Carai. cigarro. Não, cigarro mata, Vamos aqui mano. não, Marcos. Eu sei. Eu não gosto de vender nada Mas que nem mata, vou. não, tá ligado? Pô, Só as não. Como drogas. assim cigarro mata? Não, mata não. Faz carinho no pulmão. Deixa eu ver aqui. Low Pô, cadê? Vou price, procurar o ó. Edligo aí. Isso aqui não pega porque o preço tá baixo, tá ligado, velho? Irmão, comida, aquela comida Ô, japonesa é caseira, a cara, gente viu? tá. Sim. Não, Marte. Beleza, estamos entrando Tá, aqui. véi, o que eu Finge que tô você é vendo cliente. aqui. Finge que você é Mano, cliente. tem Finge que muito você é local cliente. pra ficar, mano. Ficar todo mundo escondido na Olha, parte de finge que você é trás. cliente, eles estão chegando. Tá. Fica como Papai Noel aí, mano. Ele fica sentado e o outro fica do lado. Vai. Fica sentado, Papai Noel. Aí o duende fica do lado. Vai, seu bicho burro. Como é que é? Senta aí e o duende fica aí, ó. Pegando os Vem presentes. cá, irmão. Vem cá, irmão. Vem cá, vem cá. Vai. Esse cara nem Você viu, esse tem. cara nem viu. Lá, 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 lá. Que isso, mano? Boa, boa, E boa. Willy Wonka? Que isso, velho? Cara, você é Vem todo fazer a compra aqui, esquisito, meu irmão. velho. Hã? Que você é todo esquisito? Fala aí. Ô, amigo. Tudo bom? Você quer um chocolate? O Willy Wonka aqui pode te dar um. Boa, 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 boa. Caralho. Cara, você viu o Cara cara de tipo de dedão da vai porra embora. ali, mano. Ah, só tem que esperar aqui que tá Natal, aí tem o Papai Noel ali dando presente. Comprar um Vai lá. Supermoto, vou colar o pé dele, ele Olha vai lá, cheio de vender. presente no A gente saco do Papai não, Noel. Vai lá vai pegar lá, lá. Vai lá, vai lá pegar presente no saco do Papai Noel lá, vai lá. Mano, veio realmente, pai de santo. É o Willy Papai Wonka, Noel. É o Willy Aí, Wonka também, ó. Papai Noel Olha aí, essa ó. coxa, tá a fim de sentar no colo do Papai Vai lá com essa coxa, Noel. vai lá. Joga risada Vai pra lá, cima, pô. mano. Papai Noel tá querendo dar Vai presente, velho. O que que foi Vai dar aí? pra ele, O que que dá pra foi? ele. Ó, Vai. você quer checar um chocolate do Aí, Willy Wonka? aí, ó. Meu Senta aí, senta aí, senta aí. Ô, Vai velho, o lá, que que é senta na isso coxa, aqui, senta na irmão? outra. Ué. Ô, rapaziada. Eita Rapaziada. porra, no Meu Deus, mesmo joelho, rapaziada. velho. Essa parte aí, rapaziada. Foi no Não, mesmo não, não, não joelho. entendeu legal, não, hein? Essa Essa aí, parte aí, rapaziada. Aí, ó, tá de boa, mano. Tá, mano, até agora não viu de que Beleza, tá de arrombar a parada, mano. Vamos lá, vamos lá. Ô, irmão, acho que tá pra esse lado Tamo aqui aí, dentro mano. já, tamo aqui dentro já, vem no fundo aí. Não tem nada aqui, não, tio. Caralho, mas tô tentando procurar onde que rouba, mano. Não tô Não, achando, mano, velho. um advogado Será que é aqui nesse meiozinho aqui, mano? Eita Ah, porra! advogado. Ia! Nossa, velho! Olha aqui, cara, velho! Caralho, outro, mano! Caralho, Outro, velho! Cara. Que doideira, velho! Não é essa ideia! Aí o cachorro fala. GG, pô! Eu também vou ficar e pula lá pra dentro também. Cara, aqui na frente também tem essas prateleiras pra pular, ó. Ficar pegando isso, não liga. Boa, boa. Mano, eu acho Pô, mas que eu não tô acho que achando dá pra local ficar pra aqui sim, roubar. Eu não achei local pra roubar, mano.
Deve ser aqui desse caixa ali na frente. Mano, você já olhou os caixas aí de pagar as compras, mano? Então, pode ser ali, aí, pode ser ali. Cara, é o seguinte, ô duende, é o seguinte, mano. Nós dois vai ter que meter o pé daqui agora. Por quê? Por quê? Tu de AK, mano, fudeu, vai daí. Puta que pariu, que moleque doido, velho. Meu Deus, mas que moleque idiota, velho. Parabéns, parabéns. Falei ainda pra guardar, velho. Não percebi não, velho, não humilde. Fica aqui, qualquer coisa eu dou fuga, pô, tô com um carrinho. Ah, não confia não, confia não. Que? Aqui não, tá maluco, irmão? Ô, Patrão, ainda... fica deu fuga comigo, não, hein? Tá falando. É por isso mesmo, que você nunca dá, pô, sempre é pego. Que isso, mano? É muita agressividade isso aí. Vamos ver, guys, vamos ver se a gente acha essa desgrama aqui, que eu não tô achando, não. Calma aí, velho. Então, é um local pra botar C4, provavelmente. Tá aqui, eu achei. É um caixa eletrônico aqui, ó. Tem que escanear o produto. Ué, a gente vai roubar um local onde que tem que escanear produto, mano. Ué. Será que eles guardam dinheiro aqui dentro? Boa, boa. Vocês podem dar licença aí, mano? Eu queria pagar minhas compras aqui. Eu não faria você, eu não faria isso não. Vai pra dar merda aí. Cuidado, não coisa errada não. Aí não é pra pagar não, bicho porra. É pra escanear. Eu sei, né? Eu sou trouxa, mas posso né? Se tiver câmera aqui, a gente já tá na merda, né? Não tem, tá. Hoje é feriado hoje. Ah, é feriado. Tem alguém aí? Só tem nós aqui, caralho. É feriado de ninguém. Tá, vai o seguinte, não, vai lá, mano. Vai olhando lá dentro onde que vocês vão ficar, porra. Vê lá. Bora. É o vai. Local pra ficar. Quando os caras entrar, vai. Ai, mano, que bando de lixo. Ó, aqui tem que ter gente, mano. Aqui, ó. Aqui fica um, pelo menos, tá ligado, velho? Nossa senhora. Ó, aqui vai ficar um, ó. Aqui tem que ficar um, pelo menos, ó. Aqui é onde eu tô. Patrão, o que vai acontecer? Os caras vão querer vir abrindo aqui, ó, pra ir aí, por fora, tá ligado? Exato, esse cara aqui só aparece pra pegar pelas costas, quando tiver certinho. Um aqui, ó, nesse vai vir uns dois também, rodeando por lá, só dá um Ronaldinho aqui e pular. Que isso? É só pular? Caraca, que bicho mula, velho. Se fizer isso aí, morre, porra. É melhor ficar um aqui em cima aqui, ó, que daqui dá pra dar um tiro. Tá vendo eu aqui do outro lado? Olha aqui. Caralho, mano, como é que você subiu no bagulho? É, tiozão. Lá atrás. Caralho, mano, aqui vai ficar muito doido, cara, se a gente ficar aí, mano, ó. Cara, será que eu fico aqui, mano? Eu sou muito ruim de tiro, mano. Eu tenho que ficar de linha de frente, tá ligado, velho? Porque aí eu sou foda, tá ligado, velho? Sou tipo um tanque de guerra. E aí, mano, já que você é meio burro... E aí? Não sei se aqui é melhor pra tu, não, hein? Essencial pra nós ficar. Você achou o local certo? Esse, ó. Esse aqui é bom, já, mano. Então vamos... Ah, não. Não é no meio da fruta, não, né? Não, no meio da fruta não. Não, onde que é? Vamos lá então. Vamos. Vem cá pra você ver. Vai lá. Quando você subiu aí, camarada? Cadê o... Vem cá aqui no Willy Wonka. Cadê você, ô palhaço? Aqui, na porta, mo... Ó, você falou, os caras me ensinam, tem... Não, não é você não, é essa mula... Ah, olha isso aqui, mano. Que moleque idiota, velho. É essa, cara. Que isso, cara? Você vai ficar assim, velho? Ué, eles nem vão desconfiar. Meu Deus do céu. Ou assim também, ó. Olha. A gente pula. Deve ser idiota, porra. Oh, o outro lado aqui também dá pra ficar do mesmo jeito, mano? Sai do lugar. Porque os caras estão dentro e você não sabe onde que tá. Sobe nesse negócio e vem até a porta e mete o pé. Deve ser isso aí, então, que você tá falando. Você deve ser o Einstein da parada. O Einstein porra. Da parada. Vamos agora olhar fora. Aí dentro aqui, ó. Calma aí. A gente não definiu ainda. Vem cá. A polícia. Boa sorte. Não vai tomar. Para. Vai nada, tá ali pra ele. Tem dinheiro ali, polícia? Ele viu pulando bagulho pra ela. Puta que pariu, agora vem a polícia, ela viu, mano. Ah não, velho. Ele tá sozinho, tá chamando quem é. Ele tá chamando vambora, quem é. Vambora, mano. Isso aí é palhaço, mano. Nunca tem ninguém nessa rua, mas tá de boa, vai. Mete o pé, carioca, ele não vai vir aqui não. Vai, caralho, quem tá armado não é nem pra vir armado, porra. Vai embora. Ele tá parado aqui, só fitando, mano. Ele tá esperando o que é. Não, só um vai embora, o resto fica. Vamos continuar olhando, ninguém tá devendo ninguém, porra. Vambora. Tá, vambora, patrão. Chamamos a atenção já, vambora. Deixa ele, deixa vir, pô. Eles podem associar nós com crime, sabe? Aqui é a venda, pô. Isso aqui é o Walmart, pô. É, a favela ficou grande, hein, ó. Cresceu, hein, ó. Você sabe pescar, ô carioca? Eu sei. Então vai, pega não aí. Não assim, caralho, não assim. Porra. Não tô louco, não. Pega aí, mano. Aproveita aí, ó. Só pegar o rolamento aí, ó. Você sabe pegar? Eu não. No rolamento, pô. Nada. Chega e te ensina, mano. Pega aqui, ó. Eu pego na rede. Ah, então tá bom, então. O outro pra mim ver me jogou. Para. Meu Deus. Para aí, pai. Olha. Mostrando o dedo, tio, tá onde?
Meu Deus, eu travou aqui. Opa, meu. Eita. Precisa se jogar lá de cima não pra me abordar não, pô. Vamos ver de boa, pô. Tá tranquilo. De boa. Trouxa do caralho. Caiu lá de cima, não consegui gravar, velho. Puta que pariu. Vou começar a passar o dedo aí, aqui. Aí, patrão. Ó, o mano lá que... Ah. Que fez aquele corre pra nós no... Morro dos Azul lá, tá falando que tem uma info aqui. Ah, quero saber de info nenhuma não, tio. Porra, de info, cara. Tem as informações não, velho. É isso, caralho. É isso, caralho. Tô trocando de roupa aqui, pô. Aí, assim, ó. Boa, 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 é boa. Aí, mano. Pô, é um guarda-roupa só, tá mano. Caralho. Todo mundo faz o bagulho ou ninguém faz, calma é isso. Aí, mano. Vou botar a roupa com o dedo pra cima, filho. Eu tô. Aí, Melão, se rodando aí, é o melhor. Boa, boa. Fica rodando aí, boa, boa. É, vai ficar dando creu aí, caralho. É. Ah, ele era prédio, Zé. Tá o dando creu, Zé. Agora é creu, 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 creu. Ih, creu. Outro, outro, outro. Ih, ih, ih. Calma aí, caralho. Agachou pro patrão, né? Ixi, Maria. Não, não, pô, vai. Você tá querendo aumento assim? Cês, calma, não, vocês viram alguma coisa? Eu não vi nada, mano. É isso, mano. Disputa de rima. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Irmão, tá eu, mano, C4 e o Dogão. Ih. Disputa de rima. É isso, parceiro, eu tô chegando aqui na quadra, tô rimando e tô improvisando os caras de AK dourada. Eita, tá ligado? Eu tô chegando improvisando e esses olhos ereto. Tá ligado, mano? Cortou, cortou. Vai. Vai. Cortou o quê, porra? Qual foi, cara? Ué, a música, os caras tiraram aí. Ué. Cadê a rima? Vai, cara. Bota a música aí. Cadê? Vai. Bota a música. Alguém tem que botar a música. O que que parou? Cadê que parou o beat? O beat parou o beat, mano. Peraí, deixa eu achar um beat aqui. Pariu, velho. Vai eu contra esse idiota aqui. Vai eu contra você aí. Vai, vai, vai. Vai lá, C4. Segura a onda. Vai, cachorrão. Cadê o beat? Vai, pô. Eu quero ver. Você aí se acha mal, mas pega no meu tatu. Aí, meu parceiro, você que falou que eu, mano, se acho mal. Só que você que acorda de noite me chama de tatu e procura meu... meu... Eita, pô! Cachorrão, chega aqui na rima já aniquilando. Você fala em aniquilar, mas eu sei qual é o... Hoje já tá dormindo ali, velho. Sair com a sua tia e você dormiu no meu. Tá vendo aí, caralho? Meu Deus. Ah, cara, eu vou falar pra tu, vou parar de dançar porque o cara tirou o beat. Sabe o que é mais legal na sua vida? A sinusite. Tá ligado? Puta que pariu. É isso, cara. É isso. A sinusite. Mas eu não sabia. O cara não faz nem o beat, pô. Aí é osso. Ela falou que ia fazer o beat, cara. Vai. Meu parceiro, eu vou chegando aqui na rima. Mas entrar no morro tem que ter uma disciplina. Se vestir de múmia e fica no telhado. É, esses olheiros são otários. E aí, olheiro, vai responder, irmão? Vai lá, soneca. Quero ver, soneca, vai. Vai. Falou que eu sou otário. Aí é osso, porra. Aí já dormiu, porra. Meu Deus. Caralho. Você tava me zoando, eu vou falar pra tu. Pega esse dedo e enfia no teu olho. Ih, caralho. Pesado, hein? Foi pra cima, hein? Calma, mais resposta, hein, vai. Tá ligado, meu parceiro, não gosto do que faz. Você fala pra enfiar porque é isso que tu faz. Do botão de trás, daquele do teu pai. Quando ele fala, corta, satanás. Vai, resposta menor. Vai. Morreu. Dá nada não, menor, a gente tá ligado. Ué, vai responder não, pô? Ficar aqui com um palhaço? Vai no seu topo. Ué, só caiu aqui. Tá geral, ele levantou. Ué, vai, resposta, pô. Bora, tá vendo o rádio? Aham. Fala aí, falou. Por lá no bagulho lá? Ah, a resposta é dançando? Ih, caralho! A resposta do cara, velho! Qual foi, gelado? Você falou que ia saber rimar, pô! Sem nada, mano! Caralho, ia ficar uma semana mais de olheira agora essa porra! Porra! Vai lá, tem que ganhar dele, hein? Tem que rimar melhor! Aí vai subir já, hein? Vai! Eu vou chegar, meu rimando improvisado, tô contigo! Só que agora eu vou falar
tem, não faz porra nenhuma, vai, vai. Vai, vai, mata ele. Que rima de bosta. Vai. Vou tentar, hein. Esse cara do beat tá foda, hein, pô. Caralho. Vai, gelado, me ajuda aí. Aí, do beat. Vai, vai, vai. Vou começar se termina, hein. Vai. Então, é o cachorrão, se liga no meu papo. Tô rimando ao vivo no improvisado. Calma aí que eu simbolei. Continua! Ele dormiu de novo, irmão. Ah, soneca dorme. Continua a rima do cara. Vou continuar. Ele pediu pra rimar, isso, vai. Ó. É gelado na voz, mando na palinha. Você é o cachorrão, tá mais pra cadelinha. Falou que eu fico olhando ali na laje. Mas de você que cai na grade. Eita porra, nada a ver. Você é bom de cadelinha. Vai, vai. O cachorrão tá vindo pra Zadão, olha lá. Ele tá vindo pra Zadão. Meu parceiro, nós estamos do Brasil. Se eu sou a cadelinha, tu é uma cadelinha no Zil. Tá aí, você é muito feio, mano. Comigo não dá. Pode crer, mano. Que vai resposta, irmão. Vai. Aí, ô cadelinha, eu falo no bang bang. Eu sou a cadelinha, você só é sujar de sangue. Eu vou furar teu moletom. Tá ligado que o você é a cadelinha? Caralho. Vai, cachorro. Então aqui, tu assumiu na rima. Tá bom, tá bom, mas só continuar de olheiro, mano. Ai, meu Deus, eu tô fumando aqui, eu não aguentei. Ganhei, você ganhou o quê? Experiência, né? Ganhou? Você falou que você é mesmo uma cadelinha? Você falou que você é uma cadelinha, porra. Eu falei que ele é cadelinha. Não, você falou, já que eu sou a cadelinha. Não, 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 ah, o toleiro é o caralho, mas vou dar um pote aqui, bando de palhaço, mano. Daqui a pouco chega alguém aqui e mata todo mundo aqui nessa desgrama, bando de trouxa do caralho. Então vocês conseguiram dar fuga então, na lojinha? Tem quantos aí no baú já? Isso aqui tudo tinha na lojinha, pô? Que lojinha que vocês roubaram, caralho? Não, a da Vanilla lá. A Vanilla. Vocês devem estar estourando caixinha, meteu louco, deu fuga o quê, mano? Como é que foi a fuga? O que aconteceu na fuga, então? Tipo assim, a fuga foi o seguinte. A Putz falou assim, vou atirar e você sai. Atirou, primeira curva a viatura capotou. Segunda curva, arrogando o companheiro. Vem mais um aqui no baú. Aí é foda, hein, mano. Pode crer, mano. Ela vai combinar alguma coisinha lá. Vai combinar alguma coisinha, que eu tô ligado. Esse moleque é mentiroso, mano. Certamente eles explodiram o caixinha do lado de fora, tá ligado? É, deve ser aquelas amuletas. Ó, deu um socão já, Por que o socão, tio? Você é lutado de boxe? Sou mesmo. Ai, vou te dar uma coronhada, hein. Ai, seu trouxa. Cadê o cara que quer isso, que as drogas lá usam o bagulho? Pode crer, pode crer. Seu patrão aqui, ó, sei que você gosta de qualidade, música. Eu vi seu irmão lá, Preguiça. É Preguiça o nome dele? Preguiça, é, tá por aí. O que seu irmão tá aí, ô soneca? Por que ele tá aí, tio? Eu sei que tu gosta de música boa, toma aí. Qual que é a música boa? Aí, ó, tá cheio de música aí, valeu, patrão. Ué, deu pra tu, pô, ué. Vai. O que a gente passou aí? Só fala, irmão. Passou um pendrive todo quebrado aqui, mano. Ué, que essas ideias? Você passou pro cara parado, pendrive, seu trouxa. Deixa aí então. Tudo cadê os idiotas que roubou, aqui, mano? Cadê? Tá combinando alguma coisa ali, ó. O que é que vocês estão combinando aí, tio? Vai tomar. Vai tomar o quê? Hã? Vai tomar o quê? O que vai tomar? Vai, carai! Como eu posso falar? Fala. Pode falar, Thiago. Que pega, tá ligado? Negociação? Era o seguinte, na fuga quando o policial der o tiro, pô, tá ligado? Sei. Mas só que nós foi primeiro antes do policial dar o tiro. Ué, e você tem que esperar o policial dar tiro agora? Então, é isso que eu tô pensando, tá ligado? Ué, ninguém determina isso não, irmão. Isso que eu falei com o Lux. Ah,
Tá louco, cara. E o que, que você queria? Devolver o dinheiro pra lojinha? Não, que não vai. Deve estar ficando é louco, pô. O dia tá na minha mão, acabou, filho. Acabou, cara. Ai. Puta que pariu, velho. Calma aí, vou resolver isso aí. Deve resolver sim. Vai lá falar com a polícia lá, pô. Que vocês... Vocês saíram correndo antes de dar tiro, pô. O idiota tá brincadeira. Não, liga pra isso aí não, mano. O tiro vem da arma, tá ligado? Se a arma não atirou, porque eles não atiraram, então... O cara mirou pra cima e não atirou. Ué. Tem essa não. Mirou pra cima, acabou, irmão. Mirou pra cima, acabou. Tio. Você tá no faroeste não, tá esperado a tiro não, agora irmão. Agora o cara vai ficar enchendo. Manda ele dar vir aqui e dar uma mamada. Fala que lá, ó, o chefe mandou você dar uma mamada. Tá ligado? Se ele ficar reclamando, demorou? É isso aí, caralho. Porra, de dar tiro pra cima o caralho. Agora. Deixa ele lá. Deixa ele aí. Não. Vai lá. Vai lá. Aí, te ajudei, pô. Vai ficar sem salário que eu te ajudei. É isso aí, irmão. Porra, agora ele fica. Oh! Ih, trouxa! Agora não sobe. Ah, deu sorte. Ah, tu vai subir, trouxa. Sortudo do caralho. Fica empurrando aí, W. Você vai cair de cara no chão aí, trouxa. Caralho, o cara quase caiu de cara ali, velho. Vai. Pula! Caralho, o cara caiu lá embaixo, mano. Meu Deus, velho. Ah, não, irmão. Puta que pariu. Sobreviveu? Não sei como, mas sobreviveu, velho. Ah, ele pulou aqui, o burro, falando só pra ele fazer isso, ele faz isso aí. Vai ficar aí, pai. Vai ficar aí, mano. Ai, caralho. Não precisa correr ninguém, não. Onde que tá? Aproveita a adrenalina que você tá no sangue aí, depois que você subir, você deita, irmão. Caralho, mas tá subindo acelerado, tá? O cara não caiu lá embaixo, não. Imagina, caiu. Só um pouquinho só. Caralho, velho. Foi conhecer que pulou, a água, mano. Cara, a gente vai roubar o Facebook. Ah, mas por quê? Vocês olham o Walmart e vai roubar o Facebook. Pô, a polícia chegou na hora, vocês viram, né? Se a gente for direto lá no Walmart, aquela polícia vai ligar nós, entendeu? Já viu o rosto. Então a gente vai roubar o Facebook, irmão. A gente só tá esperando ter polícia, que tá osso. Mas se tentar, a gente vai roubar lá agora, tá ligado? Vambora, hein? Vambora. Bando de trouxa, tá vendo? Dois trouxa aqui, é trouxa. Meu Deus do céu, parece que você sentar essa arma. Pode crer, mano. Trouxa. Que porra é essa aí, velho? O cara tá dentro do carro, mano. Que é isso aí? Foi um acidente? Ah, pensei que tinha sido acidente, velho. Não. Ô, cria. Ah. Fala aí, MC Pose. Chega perto aqui, cara. Tá falando de longe, tô com coisa aqui. Ué, tá querendo me roubar, porra. Oxi. Tá louco, caralho? Que é, aí, irmão? Oxi. Calma aí, pô. Deixa eu falar. Dá o papo. Aí, acho que foi tudo me assaltou, mano. Foi? Aê, botando o dedo no mundo. Toma, vambora. Ah, caralho. Puta que... Não. Na moral, velho. Essa aí, foi foda, aí, mano. Pra mim foi o limite, irmão. Essa aí pra mim foi o limite, irmão. O cara ia estar na favela, aponta o dedo pro cara e fala que ele que assaltou é osso. Você, mano, que me roubou, pum! Esse cara era morador, mano? Já tem que tirar a casa dele se for. Não, morador antigo. Nossa, velho. Meu Deus, já perdemos a moto aqui, eu acho, hein? Acho que a gente já perdeu a moto. Já perdeu a moto antes de começar? Que é esse cara? Ah, os caras da favela. Bora. Tá de boa a moto? Bateu? Ah, não, imagina. Quem passou por nós? Passou o trouxa aí. Então, vambora. Vambora. Segue aqui. A gente tem coisa aqui, pode vir. E se armar o quê, mano? Se precisa de arma não, pô. Não tem arma, só segue nós, é isso. Vai se armar sem arma, pô? Acabou as pistolas? Mas dá cara, né? Ué, caveira, mas que parada é essa aí que os caras só querem vender pra barragem? Você não se vendeu para nós, pô? Irmão, eles não estão vendendo pra ninguém. Não, os caras das armas lá, velho. Não, o Jota tá falando que o único que tá fechadão com ele, que eles vendem direto um monte, é a barragem. Ah, vai se encontrar na loja, né? Se encontrar com é lá na loja de sempre lá, irmão. Isso é bom, viu, patrão? Isso é bom, viu? Eu gostei. Bom. Bom que eu vou pegar os dois aí. Agora a nossa missão não é só roubar, não, hein? É achar a casa desses caras agora, hein? Vambora, hein? Eu quero achar onde que eles ficam. Sempre, pô. Sei não.
Lembra, é japonês, então deve ter temática japonesa, irmão. Alguma Mas, casa irmão, aí. Então já procura a casa dos japas, viu? É, isso aí, é isso aí. É, vamos já procurar, porque... Já vamos chegar e matar todos lá. Vambora, vambora. Você é doido, arrombado? Sai daí, cara, vai explodir. Aí, parei. Exatamente, exatamente o que eu falei pra você. Eu vou ficar de fora dela, tá? Porque se a polícia vir, eu dou bala. Aí você também dá. Vai dar bala então. Ah, não, não. Vou deixar ele chegar perto do cara roubando ali. Não pode ter prejuízo não, porra. Tá assim, velho. Porque eu tô assim, eu quero perder dinheiro não, fi. Aí, explodiu, irmão. Vai. Fica ciente vai, aí que filho. Os caras podem vir, irmão. Fica aí. Ó. Porra, eu tô meio que corcundo, mano. Aí, de boa, fica de boa. A gente tá vendo aqui a parte da rota. Ó, oh, tem gente na rota, tem polícia na rota, mano. Eu vi a cabecinha ali, hein. Ih, caralho, vai dar ruim. Tem polícia na rota. Eita, porra, os caras tá mirando lá, mano. Pode vir não, pode ir. Pode roubar. Os caras tá ali na rota, mano. Eles tão ali, pô. Não vai tirar de nós. Se mexe não, filho. Cara. Os caras tá ali, mano. Caralho, mano. Esse cara, ele correu lá pra dentro, hein, mano. Se vir viatura, poca, hein. É bala, tio, é bala. Cuidado aí, carioca. Você não é feito de aço, não. Que passa tudo da hora. Viu viatura? Ó, oh, ele lá. Ih, tá metendo bala no carioca, mano! Tá, porra! Caralho, nada, mano. O que ele tá tirando ali de novo? Caralho, tá dando tiro no carioca, mano. Vambora. Vaza. Mano, o cara tá metendo bala, tio. Vaza! Eu vou focar esse filho da puta. Vamos matar ele. Vamos matar ele, hein. Vai matar ele. Pô. Calma agora. Agora calma. Agora ele vai tomar, irmão. Você quer que eu dou uma nerfada? Vambora, vamos pegar ele aqui de cima, para. Não, aqui não atira não, aqui não dá. Será que não chega lá, mano? Não chega não. Vou confiar. Pata, não tem que passar, você dá só uma dele. Não dá, a gente vai morrer. É, cuidado, vaza. Calma, questão de fuzil. Matou? Não, nem atirou nele. Já terminou, vambora? Vai, vaza. Vambora. Arrombado, mano. Arrombado mesmo, tá? Deixa eu pegar ele, baby. Pronto, eu tinha de raspão aqui. Tomou? De raspão, você é burro, os caras acelerando devagar. Toma, tira aí, ô carioca. Porra. Sempre o carioca se ferra, né? Não tem como. Pega essa munete aí, ó, vamos. Cadê a munete? Vai. Vou estourar ela, mano. Faz proteção que eu vou estourar ela, hein. Já é. Se vir esses coxos aí, já sabe. Porra! Que isso, velho? Porra! Perdi quase o colete todo, mano. Vai, uma moto lá da vai, proteção. Calma aí que eu tô pegando a grana aqui, pá. Calma aí, deixa eu pegar a grana aqui rapidinho. Mano, mas eu proteção com o dedo, velho. Não tem arma, não tem nada. Ué, mano, tá com medo, caralho? Ué. Tá com medinho, porra? Caralho. Não, tá, tinha que pegar R$1.000 ali antes, pô, tá ligado? Espera aí, rapaziada. Calma, pô. Calma, caralho. Que é, pô? Rotão, caralho. Deu ruim. Mas por quê? Aonde? Pera aí. Tá aqui na garagem vermelha. Porra, vai dar ruim pra nós, você sabe, né? O Menor tá tentando entrar na rota, velho. Vem, Menor. Isso aqui vai dar ruim, mano. Mano, sai da moto, essa polícia tem que pocar, caralho. Sai da moto. Não, você vai ter que entrar na moto, viado. Você entra na moto. Eu nunca deixo o dinheiro pra trás, irmão. Você vai ter que pocar, tio. Não quero saber, não. É. Eu não deixo dinheiro pra trás, não. Vambora. Não, tem que tirar ele de nós, porque nós que vão roubar lá. Não quer pegar o dinheiro. Fala pra eles não trazer pra praça não, hein. Já rodaram. Atrás de nós aqui, mas já rodaram. Eles viram. Onde? Atrás de nós aqui, ó. Estão atrás de vocês. Pronto, é moto? Já era. Bora, patrão. Nada, tio. Quero pegar todo o dinheiro, caralho. Boa. Vamos fazer a munição de porco? Vamos, patrão! Vai, outro patrão! O TH aqui tá cagando, pô! Tá foda, mano, vai! Qual é o TH? Vai no porto! Vamos no porto aqui, irmão! Porra! Pô, queria ver a munição. É emoção, cara! Peguei 11 mil, tá bom! Vambora! Patrão, você quer estourar ou menor história? Não, menor história. Agora é o seguinte, a do porto fica todo um posicionado em cima do lugar, mano. Que esses caras virem e te matam, vai.
Tem que posicionar. Não, vamos tentar fugir, vamos tentar fugir. Fugir nada, tio. Deixa os caras vir. Não, tô falando, né? Esse que é o cara que a gente quer, não, irmãozinho. Que é a rota. Não, vai vir todo mundo, irmão. Quebrar a rota. Vai vir todo mundo. Quando vir todo mundo, um vai cair. Tomei tiro. Cheguei. Quero saber quem é o policial, não, irmão. Deu tiro, filho. Não. Deixa vir. Que susto. Tá com medo, caralho. Tá assustado esse trouxa, hein, mano. Tá muito à vista aí, ô Rui. Se liga aí, hein? Mais pra baixo. Pô, achei que era o idiota aqui. Roubar, ideia. Mano, aí você fica aí igual uma águia, porra. Sai daí. Caralho, como é que eu tô? Tô sinistrão, tio. Vai, aí. Cara de quem faz as coisas, tio. Cara, eu tô tentando realmente achar o ponto certinho aqui. Então, é na... onde você guarda as roupas, entendeu? Então, nós estamos aqui mesmo, meu irmão. Na parede da direita aí, certinho. Tá na fuga. Ele entrou na Rotan? Ele abriu a porta da viatura, irmão. Ele entrou na viatura dos caras, velho. É sério, pô, ele entrou na viatura dos caras. Eu consegui. Polícia não veio, não. Roubou uma polícia no verão. Não entendeu nada, velho. Fala lá, deve ser amigo dele, deve ser amigo dele, C4, hein. Cuidado aí, C4 aí, hein. Catavento, bora. C4 é policial, cuidado, hein. Ô, Cabira, bora lá. Lago, vambora. Vambora. Tem que achar a casa daqueles caras também. Vambora. Calma aí, guys, a gente vai fazer a parada, tá? Só que precisa de polícia aí, mano. Enquanto isso, a gente vai fazendo aqui na rua. Até juntar eles. Polícia! Matei um. Caralho, velho. Meu Deus. Calma. Volta lá, porra. Deixa os caras não. Vai. Bora. Por cima. Vai. Pronto, quebrou. Tem mais um. Morreu. Matei dois. Acabou? Mas ficou como, mano? Caiu algum nosso? Ah, não, mano. Por que deu tiro? Não. A gente tinha dado fuga já, gente. O cara chegou e você não tinha ninguém na sua moto ainda, filho. Tava em cima de mim, mano. Não tinha. O cara não tinha nem saído da parada ainda, filho. Quando ele encostou em você. Morreu dois dos nós aqui, irmão. Claro que não, irmão. Aí o. Não tinha, deixa eu ver. Sim, ia te pegar na Taser, porra. Taser não, irmão. Ô, gente. Eu vi, porra, que o cara tinha nem subido na sua moto ainda, velho. O Liminha já tinha subido, não. Tia, eu acho que você olhou errado, porque o cara já tava nas suas costas, filho. Vamos ver o da frente ali. Ver se realmente foi. Tinha um aqui, não tinha não? Safe. Tá bom. Agora porque deram um tiro aí. Será que tem um médico aí, irmão, pra tentar salvar esses dois aí? Vai ter que pegar carro aí e pegar eles. Ué, eu ia saber? Ele tava sem água. Gritando comigo, mete o pé, cadeira, Cara, a gente vai ali pegar um carro pra resgatar os caras lá, mano. Meu Deus do céu, mano. É, deram um tiro pra nós, eu tinha que devolver, entendeu? Então foi dois embora, velho. É isso aí, irmão. Aí vamos parar de dar tiro aí na pôr dos outros, porra. Tá, enquanto vocês vão roubando aí embaixo aqui, tem duas casas aqui de cima estranhas. A gente vai dar uma olhada pra passar aqui, né? Se eu ver que tem estilinho assim japonês, vou mandar olhar e ficar olhando, hein. Ai, botei aqui na muleta. Calma, tem essa da direita e da esquerda, tá vendo? A da esquerda tem muito cara de japonês, vamos ver. De otário, cara de todos. Cara de idiota. Colocou aqui ou não? Não, porra, não é pra entrar não, arrombado. Ô, Caveira, você colocou nessa daqui? É. Ó, lá em cima. Colocou ou pode botar? Lá em cima. Não, é pra colocar, não tem nada, pô. Então, tem negócio de L ali, pá. Essas casas aqui, mano, eu tenho uma noção que pode ser aqui a parada. Tá armado agora? O acesso é rápido ali no mar. Então, é isso que eu tô te falando, irmão. Aqui ele desce certinho, tá ligado? Eu tô desconfiado que eles têm que levar de água, mano. Será que é só pra entregar aqui mesmo? Não, mano, tá louco. Pô, tem cara armado aí, a gente já faz. Sou vida louca, caralho. Olhando aqui, tranquilo. É, vida louca. Mas eu tô da minha vida, entendeu? Comprar? E tem essa casa aqui, tá vendo? Ó, ó. A casa é bem estruturada. Não vi nada. Tem gente? Não vi porra nenhuma, arrombado. Você viu. E aí, vocês estão vigiando aqui? Cadê o cara? Tá igual a moto pra aí, mano. Não vi nada. Cuidado aí, vagabundo, querer roubar vocês que tá roubando, hein? É, passou vazar, mas tá sozinho. Tá, a gente tá descendo já. Não, tá. Tá aqui na loja, pô. Os caras tá lá na loja dele lá, eu acho, ó. Não, velho. Tiro! O cara tá aqui, mano. Foi quem que deu tiro? Eu, pô. Pô, você tá dormindo, hein? E esse cara aqui que tá fugindo? Parou, irmão! Tinha um
caras chegando aí, irmão. Ué, gente, o que você quer mais do bagulho? Vai saber se o cara vai dar uma bala em mim, ué. Tá bom, meu filho, mas você tinha contenção, é isso que eu tô te falando, velho. Tá linha? A Liminha tá dormindo, tá porra. É PM, cara. Tá bom. Tá dormindo ele, Liminha, porra. Rouba calado, cara. É, porra. Chegou não, irmão. Não é você que toma dormindo? Mas você tomar dormindo do que eu, pai. Tem que ver, mano. Às vezes alguém pegou sua Glock aí e... Pensa, pai. Tá ligado? Vambora. Mas para de dormir, mano. Porque às vezes suas paradas param de sumir, entendeu? Aí, cara. Você fudiu tudo, porra. É isso, então. Boa, boa. Alô, WL. WL acordou do sonho lá, lá. Falando, cadê minha Glock? Tava no baú, tava no caralho, mano. Ele morreu, filho. Perdeu a Glock, tiozão. Morreu não, né? Ele, tá ligado? Desmaiou, né? Perdeu, mano. Ué, quem que tá na ponte aí? Tem que ver, mano, essa parada aí. Os caras que pegam do cara que toma dormindo. Pode crer então, mano. Eu ia chegar, mano, tranquilo. Tá de boa, você viu lá, eu te pedindo arma emprestada. Não, vou emprestar não. Eu ia pegar pra você, pô. Você quer pegar então, aí você foi pra casa dormir, porra, aí quebra nós, né? É, eu fui dormir, mano, mas deu maior sono na hora que eu cheguei. Então, aí você tomou dormindo, porra, aí já era, mano. Alguém ri. Tem que ver quem é que fez isso com você, mano. Ô, tem que ver qual foi o mano aí no bagulho. Pera aí, mano, você tomou 250, viado. Caralho. Com passa, dois, né? Tá trancado aí no bagulho. Sim, mano. Vou ter que tunar minha moto então, filho. Tá 250 tem tunado? Essa? Tem uma, tem uma. Tá, mano. Tem essa? É, deve ser. É parecida. Tô vendo o grau quanto que ela pega. Vai lá, vai no grau, vai. Agora se eu cair, eu dou um tiro no seu pé, vai. Eu vou toda a ponta empinando. Duvido, vai. Agora eu quero ver. Agora se cair, fica sem salário? Não, não. Aí, ó. Ainda bem que você falou que não. Que porra é essa aí, irmão? Não sei, mano. Acabei de... Caralho, mano. Alguém levou a sério deixar o carro perto da casa, hein, irmão? Caralho, que é isso, mano. Aqui, velho? Acabei de passar aqui. Ué, mano, tem um Fox em cima do telhado aqui na frente da casa do cara, velho. Meu Deus. Que isso, velho? Oxi. Puta que pariu, velho. Que é isso, mano? Tá trancado ainda? Tá, mano. Mano, tem uma moto. Aonde? Tem uma moto debaixo do carro, velho. Agora que eu tô vendo, olha aqui. Ah, não, mano. Ô TH. Fala. Tá ligado aquele carro e aquela moto que a gente viu lá atrás? Sei, sei. O cara roubou. Nossa, e trouxe pra casa dele. Tá aqui em cima do telhado os dois, mano. Eu vou aí, calma aí. É que aqui, tá aqui, velho. Onde? Onde? Aqui, perto da... Cadê? Pô, olha aqui. No fundo aqui onde troca a roupa, olha pra trás. Que isso, cara? A moto lá embaixo, lá, mano. Caralhos. Vou ter que dar o dinheiro a esses caras aqui, mano. Os caras estão já fazendo muita grana, tá ligado, velho? Tem que dar grana a eles agora, mano. Um abraço a vocês aqui, mano. Recebi um telefonema aqui, vou ter que ir ali no Mac ali já. Demorou, vai lá. Valeu, rapaziada. Um beijo pra vocês, um grande abraço aí, até amanhã. Valeu, pô. Talvez alguém, o cara aí que te cacepa aí, te devolve a parada, velho. Quem dera, né? Quem dera aí, nada de boa, tá de boa, pô. Tá de boa. Não é homem não, irmão. Pode ficar tranquilo que não é homem não, tá suave. Pode crer, pô. O que aconteceu? Eu não ouvi. O que é? Não sei não. Tá algemado lá pedindo ajuda e pediu pra chamar o Tá pedindo ajuda? Socorro. Aqui, ó, quem tá pedindo ajuda? Socorro. O que é isso, velho? Socorro. O que aconteceu aí, irmão? Não sei, velho. Ué, não sabe, como é que... Tá tudo escuro, velho, não tô vendo tá nada, tudo escuro? Pelo amor de Deus. Ué. Eu não gosto da escuridão, velho. Ih, tá de castigo aí, velho, e aí? Fez alguma coisa errada. Fez alguma coisa errada aí, mano. Subiu na viatura da polícia, olha o que deu aí, ó. É, vou explodir aqui, ó. Ah, foi ele que entrou na viatura da polícia? Foi ele. Ah, amiguinho da polícia, né? Pode crer. O amiguinho da polícia aqui tá algemado, o que botou? Ai, meu Deus. Vai lá, tira a algema dele lá. Cada coisa. Cuidado aí, mano. Não vou nem fazer xixi. O cara falou que é fetiche aí. Quem que eu atropelei? Foi algum dos palhaços aí, mano. Tem que ver aí, tá ligado? Mandrake. Deve ser alguém aí, tá ligado? Oxi. Cuidado aí, mano. Vou atropelar os outros aí. Vambora. Vai, guys, eu vou ter que dar um dinheiro pra essas mulas aqui, cadê? Deixa eu dar o dinheiro pra esses idiotas aqui, mano. Vou dar um cortezinho aqui, tá ligado? Porque né, não compensa ficar ouvindo esses idiotas, não, pá. E aquele palhaço lá atrás, lá? Ah, perdeu o dinheiro.
Tá, mano. Você tá me xingando aqui, aí, né, mano? Tá na frente aqui, velho. É. Esse cara não foi comer McDonald's? Por que ele voltou? Aí, pai. Ué. Por que ele voltou? É porque é salário? Alguém falou pra ele? Não. Ah, recebi uma ligação aqui, mano. Tá metendo louco, hein? Tá estranho. Mas não é ele que tem dinheiro pra caralho, né? Ele? O quê? Não é ele que tem dinheiro pra caralho? É, furando fila aí. Demorou pra caralho e furou fila. Oxi. Primeiro sempre. Qual que é o teu Pix aí, ô palhaço? Pix? Ué. Vou abrir ele aqui pra você. Caralho, mano, tu não usa não, mano? Docinho. Ah, é. D-O-C-I-N-H-O. Algum de vocês da fila já provou ele aí? Diz ele que é docinho. Tá, mano, fiz a matemática aqui. Tem pessoas novas entrando, pá. Essa semana foi uma semana lucrativa, entendeu? Então teve um aumento aí de 25%, tá ligado? Aumento de 25%, então cada um vai levar essa grana aí. Vai lá, seu palhaço, vai lá. Caralho, 400 mil, velho. Aí, cara, ficou rico, hein? É isso aí, pô. Qual que é o teu? Perdeu. Perdeu? Perdeu. Tá me roubando? É, depende. Depende. Caixa 2 vai estar nativa, né, mano? Vai lá, irmão. Ó, não recebi meu salário passado, não, hein? O problema é teu, tio. Só recebe quem tá por aqui, entendeu? Se o cara não tá por aqui, ele não recebe. Quem é aquele último ali? É o Lux. Ih, caralho, não faz nada e tá querendo receber, velho. E o penúltimo aí já tem muito dinheiro, que falou aí, né? É isso aí. Eu ouvi. Caralho. Cara, eu não sei o que aconteceu, não, mas isso aqui não é fila do SUS, não, irmão. Ficou apontando pro SUS. A fila do SUS. Foi aí, Rui? Vambora, porra, tem coisa pra fazer. Tem coisa pra fazer, pô. Tô entendendo nada, velho. Qual que é o teu, irmão? É idiota. Ih, caralho, já chegou xingando, velho. É aprendeu Pix, não que tava gemado? É o Pix, caralho. É o Pix, né? É idiota. Você tem coisa pra fazer, irmão? Você é o último. Você é o último, já que você tem coisa pra fazer. Doendo. Isso aí não, eu só ouço vozes do nada, que é salário, né? Do nada aparecem umas pessoas que nunca veem, né? Bota aí que tem coisa pra fazer, mano. Bota aí que tem coisa pra fazer. Qual que é o teu aí de trás aí, Lu? Caralho, você engoliu o hambúrguer que você foi comer, que parece que tá com o estômago alto, velho. Que isso? Ô, oh, que é, irmão? Te passei cara, a grana aí, se você nada, tiver mano. Grana aí, eu já mamei. É isso, né? Mas tá massa, pô. Deixa o bagulho. Tem que ser você, né? Eu não. Lá, irmão. Não fala nada, não. O que você tá fazendo aqui, ô? Tu não é daqui, não, tio. Vamos morrer e lembrar que o tempo não viveu, pô. Tu recebia antes, irmão. Agora tu já tem dono de uma parada aí, né? Já dono de uma moto. O que é? Perdeu o caralho, mano. Já ganhou já, pô. Mete o louco. Ganhei o quê? Todo mundo já ganhou já aqui, mete o louco não. Não. Vocês são olheiro, irmão. Vocês são olheiro, tio. Mete o louco não. Você é olheiro, caralho. Vocês vão ganhar quando vocês subir, irmão. Calma, tio. Esse aqui já recebeu. Ah, esse idiota aqui, ó. É, ele mesmo. Zé da Moita, pode crer. É isso. Não, né? Conhece bem o Zé da Moita. Conhece bem o Zé da Moita. Sei não, hein, mano. Você tá me devendo em vez de te pagar, hein, velho. Você só traz prejuízo. Toda hora isso aí, velho. Toda hora isso aí, velho. Não de nada não, o pessoal chega pra mim e fala, ó, aquele Zé da Coxa dá prejuízo. Tem, mano. E quem prova que você matou todo mundo? Eu, uai. Só fiquei vivo. Só você que ficou vivo. É, aí fica fácil, né? Só tu ficou vivo, tu fala quando você quiser que você matou. Então tá bom, você é o matador então, cadê as armas? É, e aí? É, não deu tempo de lutear não. Lutear? Olha isso. Lutear? O que é sério? Você dá vontade de bater nele, irmão? Ou melhor, qual que tá é a tua conta? Você dá um teco aqui logo aqui, irmão. Meu Pix é 001. Logo aqui, irmão, você me dá um teco, velho. É ele. É, caralho. Você acha? É, o melhor tá viciado no bagulho. Mas se eu não me engano, é 001. O bagulho é bom, porra. Chegou aí? Chegou. Agora dá pra você parar de morrer de fome, né? Não, com certeza. É isso, mano. Tô no clima já, vai. Vou lá. Vai, mano, você tá aqui ainda, porra. Bota a merda por aí, rapaziada. Demorou, depois a gente vê quem pegou sua droga aqui. Demorou, e tem uns palhaços aí que tem que subir, né? Você falou, né? É. Tá. Deixa eu chamar, mas não é todo mundo não. Ah, é o... É esses três aqui?
Pode ir, cara. Ajoelha os três aí, vai. Aí, aí. Vai, agora vocês vão repetir, hein. Eu, mero mortal. Eu, mero mortal. Eu, mero mortal. Fala junto, porra. De novo. Um, dois, três e... Eu, mero mortal. Morador da mamadinha. Morador da mamadinha. Olheiro da mamadinha. Olheiro da mamadinha. Vou servir. Vou servir. A favela da mamadinha. A favela da mamadinha. Se eu fizer alguma coisa errada. Se eu fizer alguma coisa errada. Vai ter que dar uma mamadinha. Vai ter que dar uma mamadinha. Aê. Bom, tá batizado, tá batizado. Tá batizado? Batizado. Laje. Batizado. Laje. Laje, laje. É, batizado aqui agora, vocês sabem onde tem que levar, né? Ah, então tá. Vamos lá, acompanhe. Bora, porque bora. Pra poder entrar aqui, você só tem um local aí que eu vou ficar só olhando ali. Vai lá. Pode ir lá. Vamos lá. Ah, caralho. Vai ter que pular ali. É lógico que vai. Acho que eu vou ficar só ali olhando só. Eu acho que dois caras embaixo, velho. Não tô torcendo não, mas eu gostaria de ver. Alguém já caiu já? Caiu. Foi um de vocês aí, fi, que caiu. Ah, o cachorrão. Então. Achou o cachorrão, mano. Manda a menina da frente. Mas por que não pode ser ela e o outro pular junto? Mete esse louco não. Ué. Se tem alguma coisa, avisa. Tem alguma coisa? Aí vai os dois. O Caveira deveria ir junto com ela, ué. E aí, vai os dois ou vai ela e o outro junto? Pular vamos junto? Caveira junto, vamos Caveira junto. Tá vendo aqui. Olha, ele falou aqui que ele era skatista, na favela isso aqui pra... é moleza pra ele, viu? Vai lá, Verão, volta pra ele. Vai lá. Vai junto? Não, vai junto, peraí. Dois juntos. Demorou. Ficar bem gelado junto, vai. Vai bugado, né, mano? Olha. Eita porra! Ih! Eita porra! Tá ruim! Ué! Que aconteceu? Ué! Cadê o mano? Eu falei pra pular junto e ver um de cada vez, pô, eu osso. Não, mas eu falei também, mas não deu. Ué. Vai você, tá longe, vai. Vai cansar, hein? Vai. Ué! Nossa, se você cair lá embaixo da rima. Ela vem desfilando, pô, ao invés de correr? Agora é a hora. Vai cair ali embaixo. Que vai cair. Okay. Sempre um cai. Ah, que merda! Caiu em pé. Ué, que é isso? Ué, que é isso? Ué, o que aconteceu, mano? Meu Deus do céu, não entendi nada agora, mano. Mano, eu não entendi nada, velho. Essa. Caralho, o outro cara ali embaixo, velho! Meu Deus, velho! Caralho, velho, boa, cicatriz maior, boa! É, irmão! Valeu, era bom ter vindo junto com o outro aí! Separado é pior, pô, vento da pressão! Boa, pô! Cara, boa. Os dois menor foto é do outro, velho, já fiz o bagulho! Ah, caralho, velho, essa parada é muito boa, mano. Mano, a gente não fez ainda nem um Walmart, nem o outro, eu já expliquei. Mano, não tem polícia, tio. Vamos ver aqui, mano. Se talvez hoje, se não der, no próximo vídeo vai, mano. Uma hora ou outra dá, tio. Vambora. Madeira! Vai! Ué. Madeira não, velho. Deu ruim. Tem madeira aqui não. Tem. Madeira, deu ruim aqui, ó. Tá aqui, ó. Mano, eu vou cair lá embaixo, eu acho. Cuidado, vamos cair. Puta vou que pariu! Ai, ai! Nossa, caí de derrubaram cabeça. Aqui, mano. Ai, puta que ele, pariu, velho. Tá não, mano. Se eu for tentar ajudar ele, também. Nossa, mano. Que queda, hein, mano. Acho que caí de cravícula. O carro véio. Deu um empurrão nele, mano. Nossa senhora. O pessoal que é olheiro fica muito parado, né? Então tem que ver se eles são ágeis. E vocês também ficam muito parados só vendendo, então tem que ver que vocês têm habilidade de correr, entendeu? Se esquivar, se ter as manobras, tá ligado? De fugir dos tiros, tá ligado? Entendeu? Sim. Estão entendendo? Sim. Por que tem dois caras de costas pra mim, mano? Você acha que são o quê, caralho? Meu segurança agora? Vira pra cá, caralho. O cabelo rosa, trouxa. Ô, trouxa do caralho. Vai pra trás. Porra. Que moleque trouxa, mano. A parada é o seguinte, mano. Quando eu falar já,
O primeiro que conseguir encostar em mim ganha 30 mil, irmão. Vai ter que encostar, entendeu? Entendi, entendi. Então tem que ser um cara habilidoso pra fugir de uns pessoal bem parado, entendeu? Então, eu vou falar já, Vocês vão ter que vir atrás de mim. O cara que encostar em mim ganha uns 30 mil, entendeu? Vocês vão ter um minuto, irmão, pra fazer isso. Entendeu? Entendeu. Então demorou, mas agora a parada é o seguinte. Se cair no buraco, cuidado, vai se machucar, hein? Vai se machucar. Ué. Tá, então vou lá, hein? Quando eu falar já é pra... Calma, o que que você tá com pressa? Tá querendo roubar, caralho? Vai, calma. Vai. Tá vendo? Vai. Vai, tio. Vem, trouxa. Sabe onde eu tô mais? Vem. Em vez de você ter estratégia de cercar o cara, vai todo mundo subir pro mesmo lugar. Vai. O cara já tá lá embaixo. Ô, caveira. Cara, o mais engraçado é que eles nem viram onde eu fui, caveira. Eles não viram, cara. Eu tô em choque aqui, velho. Eles estão lá na frente. Tá tudo lá na frente, mano. Caralho, é foda, mano. Véi, não tem condição. Mano, foi todo mundo, véi. Eu falei, se tiver um cara de baixo aqui, ganhava, porque era só dar não, volta. Eles continuaram, eles não voltaram não, Alex. Estão tudo lá embaixo. Ah, não sabe onde é que você tá, não. Meu Deus, cara. Não, olha, é o seguinte, patrão. Ele tá aqui, na minha frente, viu? Tô aqui, irmão. Caralho, vou ter que dar mais um minuto, que não deu nem graça, pô. Não. Faltando 20 segundos. 20 segundos? Então vai. 18, vai, 17, vai. 16. Daqui eu vou ficar um pouquinho, calma. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou. Mano, ele caiu pra rua, ninguém viu isso, velho. Tem nem condição isso, velho. Pra mim não tem condição, não. Todo mundo correu pro ganhado, velho. Que isso, rapaz. Vocês também estão perdendo muita visão muito rápido, hein, velho. Cara, não tem condição, velho. Se atravessar aqui. Olha, não, mano, onde é que eu fui ali em cima e continuei pra lá, ó. Olha, eu fui dar despertão, eu falei, não, ele vai seguir reto. Eu fui lá pro fim lá, entrei lá pela rua. Meu Deus, velho. Caíram no buraco aí. Alguém caiu no buraco aí? Tem uma escada aqui, mas não sobe, não, velho. Boa. Uma caiu no buraco, isso aí. Já dá pra saber quem tem falta de agilidade. Isso é de boa. Dá o papo, Andy. Tu quer dar tribo pra cura, é isso? Não. Qual que é a sua tribo? Guarani, né? Guarani, o caraca, é Ponte Preta, irmão. Mete o louco não, hein? Vai. Desembucha do celular aí, que você tá subindo na torre, pá. Índio falou já, o que aconteceu? Índio falou nada não. Cadê? O que que vai acontecer, okay, irmão? Aí, Índio. Ok, mano, esse cara fala espanhol, inglês e português, velho. Índio foi criar perfil WhatsApp. Ah. E foi tirar foto para colocar perfil. Ué, você subiu uma torre, velho, de energia? Não tinha subido torre. Não tinha subido torre? Não, tinha subido em plantação. Tá chamando os olheiros de mentiroso. Tá. Chorou. Não tinha. Choro? Eita, foi que tá chorando aí, ó. Choro. Tá quieto. Aí, tá chorando. A Índio tirou foto, só que não sabia que não podia tirar junto com a favela. Foi que você tá olhando pra lá, olha pra mim, porra. Tô falando contigo. Ok. Não sabia que podia, não podia tirar foto. Agora tá olhando pro carioca, não tá entendendo nada. Índio pegou sem querer favela e já conversou. Que é essa parada de tu pegar a favela? Olha só, já vou te adiantar, mano. Se tu chegar lá e falar que você demarcou isso aqui como sua terra indígena, você vai tomar tiro, hein, irmão. Mete não. Louco não, hein. Vai. Eu tô ligado nessas porra aí já. Índio pegou favela. Do nada vem aqui a polícia, tem um índio ali, vamos demarcar, pá. Caralho, irmão, vou perder minha parada aqui não, hein. Não, é isso. Ah, tô ligado. Vai ser só tu só, irmão. Se tiver muito índio aqui, dá ruim. Não, vai ter índio mais. Tô ligado. Quer subir ali comigo onde o índio tirou foto? Não quero não, só quero só saber disso aí. É que você é índio e já sabe já das tecnologias, né, tá estranho. Era só isso, força. Usei. Que é isso aí? É bom isso? Usa, é bom, você já usou índio. Não despista não que índio que trouxe isso pra nós aí no Brasil, vai. Vai, irmão. Índio não tá conseguindo usar. Não? Não. Esse índio aqui é mentiroso, hein, mano. É, índio não sabe fumar um, churou é foda, o quê, irmão. Mano? Churup, ele tá falando então, churup, tá bom, é isso? Então, tá bom. Não, índio churo.
Tá bom, tá bom. Joga fora. Passa pra alguém aí, vai. Passa pra alguém aí. Pra mim, não. Pra mim, isso. Não, tô arrombado. Toma aqui. Vai, índio. Vai, índio. Tá se complicando. Todo dia um problema, índio. Vai lá, índio. Vai lá. E não esquece do aluguel, não, índio. Mas obrigado. Aluguel vai ser pago. Tranquilo. Tô seco aí, irmão. Tranquilo. Só quero obrigado. Minha terra pra mim mesmo. Vai lá, vai lá. Obrigado. Vai fazer nada. Chover hoje, índio? Índio precisa de mais índio para chover. Vai, vai botar índio na tua casa, lá na casa do caralho. Aqui não, vai, vai. Ele não quer índio. Não, isso daqui a pouco isso aqui vai virar a tua região, irmão. Vai lá, vai. Vai. Índio não faz chover mais. Ô, índio, então, faz demorou. O seguinte, fala uma frase de reflexão aí. Se tudo der certo, faz nada. Chover. Boa. Caralho, você é homem de palavra, velho. Beleza. Cara, eu vou começar a rezar pra esse cara aqui, beleza, mano. Que esse bicho é sinistro. Falou, já falou. Isso é sinistro, então. Gente. Vai lá, irmão. Caralho, ele só, tá ligado? Só manda as trevas, ele só irmão. Só mandou o recado, irmão. Só mandou as trevas, tio. Vai lá, mano. Ele só mandou as trevas, foi foda, irmão. É, velho. Caralho, ele mandou só as trevas. Eu tô achando que ele é o Thor, mano. Pior que é mesmo, velho. Que aí, mas vocês estão pegando sombrinha pra sol, pô? Ele parece Marco Conan. Não, pra mim ele parece o Marcos Pasquim, velho. Tô com o Banacan, velho. Caralho. E aí, meu cara, tranquilo? Tranquilo. Então tá aí, mano. Consegue dar uma tunada nessa motona aí, não? Tem as peças aí? Tem peça não, mano. Tem que ter as peças. Pô, mas vocês não tem, caralho. Rapaziada aí tem? Vem. Porra, parece trouxa, pô. Acho que eu sou mecânico agora, pô. Dá teu pulo. Ué, vai, tá uma mina aqui, vamos chegar aqui, tá ligado? Não tem problema chegar aqui e perguntar. É. Oi, bonitinho. E aí, moço, tranquilo? Aí. Tamo aí. Eu vou baixar o vidro aqui do carro dele. Bonitinho. Vai lá, tem o quê? Ela vai lá tunar. Ah, ela vai tunar? Tranquilo. Esse cara conheceu o teu olho? Vou botar no talo aí, moço. Nem ideia. Que isso, que tá? Ué. Não entendi essa não, porra. Pode botar do bom do melhor aí. Manter a mesma cor mesmo. Gosto de performance. Ela que ela é estagiária, irmão? Eu sou supervisora. Não sei lá, eu achei que era segurança seu, os dois ali. Tá aprendendo. Ah, sim. Quanto é que vai ficar essa brincadeira aí? Tá 90 mil. Baratinho, caramba. Vai daqui tá ensinando vocês roubar direito. Que isso? Tu com esse estilo de cabelo aí? Que isso? Nada, joga tênis, pô. Aí, tem vista no. Pra participar do torneio é caro, então. Ah, cala a boca aí, caralho. Deve ser. Mas só acho que é só brincando mesmo, entendeu? Só performance só? É, pô, coloca aí tudo aí. Eu quero que ela pegue pelo menos 550 na reta. Que isso? Eu gosto de ficar correndo pra lá e pra cá, entendeu? Tem como botar um tanque maior não, de combustível? Tem como botar um extra ali atrás. Um extra? É, tipo umas malazinhas. Não, é ficar fazendo igual manicure, deixa isso aí que tá aí. Ah, doido, vou botar aquelas porcarias lá no fundo lá, o caralho, mano. Vai, tia, vai, caralho, demora. Que é? Não entendi. O rapaz aí, ele tem uma moto dessas assim e faz um trampozinho de unha em gel de vez em quando, entendeu? Unha em gel? Unha em gel. Que é isso? Ah, unha. Ah, tá, unha e gel. Eu pensei que eles falavam unha e gel. Entendi, não. Pode crer. Como é que é a conta aí que eu posso mandar? Mandei um bônus aí pro bom atendimento aí. Beleza. É cliente bom então. Correto. Tá certo aí? Tá certinho. Tomara que pegue 500 aqui, essa chave aí. Valeu. Valeu. Bom trabalho pra vocês aí, hein? Valeu. Bando de trouxa do caralho. Vamos ver, hein? Ah, o motinho tá rápido. Que isso? É. 280, mas tem que ver na retona mesmo, tá ligado? Na retona, que eu quero deixar essa moto no talo, irmão. Agora deixa eu ver se tá mesmo, né? Vamos ver. 4, 3, suspensão, blindagem, 0. Tá no talo. Dá pra ver ali a especificação do motor, tudo certinho. E tão falando que aquele velho safado ele fala que tá botando o motor top, mas tá botando o motor de geladeira na moto. Então aqui meu já tá tranquilo. Aí, eu fui ali na mecânica ali, o motor tá de boa, né? Motor de geladeira não, velho. Raridade que tá acontecendo, hein? É que talvez ele venha a cara de vocês que é meio de trouxa, eles botam essa parada, tá ligado? Também. Pode ser isso aí.
Cara, é o seguinte, mano. Vou terminar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Amanhã não, não sei. Próximo vídeo vai ser em 4K e nós vamos meter um roubo aí, mano. Vai, o roubo vai acontecer no próximo vídeo, mano. Não tem como. Esse vídeo não deu. Mas no próximo vai. Demorou? Então deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. Valeu, falou. Até o próximo vídeo. E entrando aqui na favela, é nóis. Deve ter alguém investigando que eu tô ligado aqui fora, mano. Vou dar uma olhada, eu tô dando olhada, eu sou burro não, caralho. Fui.